E você sabia que por pouco o Mick Schumacher não virou piloto da equipe AlphaTauri? É, já imaginou Mick Schumacher pilotando na equipe irmã da Red Bull e fazendo parte da academia de piloto deles, após ter saído da Haas e também da academia de pilotos da Ferrari? Mas sabemos que isso não aconteceu. Mick Schumacher, que durante duas temporadas pilotou pela equipe Haas, ele acabou sendo dispensado da equipe americana no final da temporada passada, e hoje ele é piloto reserva da equipe Mercedes. Porém, tudo poderia ter sido diferente. E quem fala isso é o Franz Tost, chefe da equipe AlphaTauri, que revelou durante a entrevista que queria o Mick Schumacher para ser o companheiro de equipe do Yuki Tsunoda, após a saída do Pierre Gasly, que acabou indo para a equipe Alpine. Franz considera o Mick Schumacher talentoso e acha que o jovem piloto alemão ainda terá sucesso na Fórmula 1. Mas o desejo dele de ter o Schumacher na equipe não acabou concretizando e eles ficaram com Nyck de Vries, que até então era piloto reserva da equipe Mercedes. Quando questionado por que não contratar o Mick Schumacher, Franz Tost respondeu que houve outras circunstâncias que impediram a contratação do Mick, e também houve razões políticas. Será que Mick Schumacher teria sucesso na AlphaTauri? Será que foi o Helmut Marko que impediu a contratação do Mick? Bom, isso não sabemos, e provavelmente nunca saberemos, mas assim que tivermos qualquer informação, vou trazer para vocês aqui no Ponte F1. Mas me diz aí, acham que Mick Schumacher teria sucesso na AlphaTauri? Deixe seu comentário aí embaixo. Se curtiram o vídeo, não esqueça de deixar o seu like e também inscreva-se aqui no Ponte F1 para ficar sabendo de tudo que acontece no mundo da Fórmula 1. Voltamos em breve, um forte abraço e tchau!